Equipe Amplitude a serviço da informação, nós estamos na divisa do estado de Mato Grosso com Rondônia, acompanhando este manifesto pacífico acontecendo aqui em prol do asfaltamento da BR-174. Durante vários dias, nós trouxemos aqui na nossa programação esta movimentação através dos grupos de WhatsApp, também Facebook, informando que no dia 19 de março teria esta manifestação. Nós viemos aqui, falamos com várias autoridades, seja elas públicas, falamos com empresários e também estamos acompanhando o desenrolar desse manifesto e esperamos que possa chegar às autoridades federais e que o resultado possa ser positivo, tanto para o estado de Rondônia, principalmente para a região noroeste do estado de Mato Grosso. Já existe a consciência por parte da direção do Ministério da Infraestrutura, do ministro, dos secretários, tanto o secretário executivo quanto o secretário nacional de transporte terrestre, da importância da pavimentação dessa rodovia, principalmente no trecho entre Vilhena e Juína. Esse trecho, ele é extremamente importante para a redução do custo do frete, para trazer os insumos para as propriedades e para escoar a produção. Vocês imaginam que uma produção que está em Juara hoje, ele faz uma volta de aproximadamente 640 quilômetros para chegar em Vilhena, quanto ele pode usar 350 para chegar em Vilhena. Então, isso aqui é uma questão de desenvolvimento da região, é uma questão de sobrevivência do produtor, porque quando o produtor tem um custo menor no frete, sobra mais para ele, né? Então, nós precisamos disso. O produtor tem que melhorar a sua rentabilidade e a gente vai melhorar a rentabilidade com essa obra. O trecho entre Castanheira e Colniza é um trecho que o governo do estado de Mato Grosso já manifestou ao Ministério da Infraestrutura o desejo de estadualizar esse trecho e ele fazer esse trecho, né? O governo do estado de Mato Grosso está com dinheiro em caixa, pelo menos é o que o governador fala, e eu acredito que esse ano, como lá já está bem avançado em termos de licenciamento ambiental, de projetos, inclusive de empresas que já foram contratadas para o trecho, eu acho que fica mais rápido. Então, ou seja, Castanheira-Colniza sai mais rápido do que Vilhena-Juína. O que a gente observa é que ao longo dos anos, aproximadamente 40, 45 anos, parece que essa região ficou esquecida. Mas é um momento bastante oportuno, tanto para as autoridades quanto para a população, cobrar e fazer com que tenha mais eficiência, né, nesses recursos chegarem até a ponta. Sem dúvida alguma. Eu acho que nós estamos num momento oportuno, principalmente agora que é um ano de eleições, né? Existe todo o interesse dos candidatos a deputado federal, deputado estadual, a governador e até a presidência da República em trabalhar para viabilizar essa obra. Então eu acho que é um momento bastante oportuno, a região está em franco desenvolvimento, nós temos hoje já uma capacidade de transbordo entre Porto Velho e Humaitá de 14,5 milhões de toneladas de grãos. Nós temos, esse ano passado foram 9 milhões e 500, eu acredito que esse ano já vão ser 11 milhões de toneladas, o que justifica plenamente a pavimentação, porque nós vamos ter mais um trecho alimentando a BR-364. Partindo do pressuposto, conforme o senhor disse anteriormente, né, o estado de Mato Grosso é um celeiro, mas a gente observa que esse possa ser um corredor para a região noroeste e escoamento. Sem dúvida alguma. Esse corredor Juara, de Brasnorte para cá, a melhor alternativa de escoamento é por aqui.